Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Jeep, cada modelo um estilo. Encontre o seu na Estecar Automóveis em Ribeirão Preto, na Avenida Presidente Castelo Branco 41. A sua marca preferida, atendimento personalizado e garantia de bons negócios. E agora vocês vão conferir o desfile fantástico que vai rolar. Fica de olho. I can probably say trabalho maravilhoso que você fez, essa moçada que vem vindo aí, nessa energia. É muito bacana saber que vocês participaram de tudo isso. Fala um pouquinho pra gente desse trabalho, como é que rolou isso? Então, a gente do Marieta com a Fira, eu tenho um relacionamento muito legal com as meninas que fizeram aí, inclusive com a Ana Secani, que coordenou todo o trabalho aí. E elas chegaram em mim, né, me mostraram a proposta, me mostraram os... O que elas estavam planejando, e eu comprei a ideia na hora, porque é sempre bom, é lindo fazer moda, principalmente no interior paulista, em Ribeirão, que é uma das principais cidades, né? Então eu acho que a gente tem que sempre participar, sempre fazer isso. E meus parabéns por abraçar e trabalhar junto por isso. É isso. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando esse boom de moda aqui em Ribeirão. É isso aí. Obrigada, Felipe. Ah. E vamos conferir que tem mais. I can probably say, tell me what am I supposed to do? I'll forget you. Nothing's gonna change my love to you. I will catch you. Rhythm's gonna hustle, but it doesn't kill. E agora, um minuto com Red Balloon. Oi, Lelinha, tudo bem? Então, aqui no Red Balloon, nós trabalhamos com storytelling, que é a contação de histórias para os estágios dos kids.
O storytelling tem sempre a ver com o universo das crianças, né? E é através dessas histórias que nós inserimos as estruturas da língua inglesa e o vocabulário que eles vão aprender também. Ouvir histórias é sempre gostoso e a teacher vai trabalhando a história de pouquinho em pouquinho, aguçando a curiosidade das crianças e promovendo também a fantasia que é o faz de conta. Por isso, estudar inglês se torna uma coisa tão gostosa. Let's go to the sweet shop to buy some candies. And they practice a lot of English because they wanted to buy chocolate, popsicle. Vem estudar no Red Balloon, inglês a partir dos 3 anos. Durante a semana é trabalho, trabalho, trabalho. Mas no fim de semana, eu alugo um carro na Localiza e aí é estrada, cachoeira, fazenda, montanha, praia, cidade, festa, família. Porque é no fim de semana que a vida fica mais gostosa. Alugue um carro na Localiza e tenha o fim de semana que você merece. Diárias a partir de R$ 39,90 em até 10 vezes sem juros. Localiza. Vai com você. Mercedes-Benz. Muito mais que automóveis. Estilo inconfundível. Design, segurança e sofisticação. Motores com injeção direta de combustível. Potência com economia. Mercedes-Benz. Fascinante em cada detalhe. Em Ribeirão Preto, na Estecar Automóveis. Aí eu resolvi fazer esse instituto que tinha essa pegada, né, de um aspecto de tecnologia, né? Aspecto físico dela, um aspecto assim que o meu paciente ficasse bem à vontade e ao mesmo tempo seguro, que é uma das coisas que a gente vê muito isso, né? A confiança do cliente no profissional, né? A segurança que esse profissional transfere para o cliente. O instituto ele foi crescendo e prestando serviço de modo geral para a odontologia, ou seja, transferindo sorriso e felicidade, né? Vicky, fala um pouquinho pra gente. Hoje tá se concluindo uma fase aí de um curso muito bacana, que é moda, que vocês fizeram, não é isso? É isso, é um trabalho em conjunto de uma equipe de 12 alunas e a nossa coordenadora, que a gente, pra mim foi uma introdução a esse mundo da moda. Eu que já era produtora de vídeo, publicitária, na minha idade, quis voltar para a sala de aula e aprender um pouco mais sobre moda, que é uma coisa que me interessa muito. E agora eu tô com um blog de moda também, então veio tudo assim a calhar. E aqui é o encerramento de todo esse curso de 5 meses do Senac, que foi assim, para mim foi muito legal, muito emocionante, empolgante. E assim, foi meu primeiro contato mesmo com a produção de moda, produzir os looks, ter esse contato com os modelos, make-up, e pra mim foi maravilhoso. E fala um pouquinho do teu blog, vamos passar aí pro pessoal o endereço desse blog, né, gente? Ela fala do blog, não conta pra gente qual é o blog? É Vicky News, e fala um pouco de turismo, de decoração, de dicas do que tá acontecendo na cidade, mas principalmente focado em moda. É isso aí, gente, vamos acessar então e ver o que essa mulher conta lá. Realmente, moda é um assunto muito gostoso, contagiante mesmo, você tem razão. Não tem mulher que não goste, né? É isso aí. E é bom demais a gente curtir isso, não é, Vi? Demais, foi um prazer ter vocês aqui. E
agora eu tô aqui com as meninas, com a Ju, com o André e com a Val, que vão falar um pouquinho pra gente desse trabalho que elas fizeram, que foi lá na GO, foi tudo de bom, muito bom tê-las lá conosco. Diz uma coisa pra gente, como é que vocês montaram, como que foi esse trabalho? Olha, foi mais do que nós esperávamos. Nós trabalhamos em cima disso muito tempo. Assim, foi uma divulgação legal que nós fizemos também, das peças, que são maravilhosas, que a sua, adorei todas. Foi, assim, um trabalho especial pra gente, tanto pro editorial quanto o desfile. Foi maravilhoso. Bom, era tudo muito novo ainda pra gente, né? E desde que nós definimos o tema, a gente já tinha na mente, por exemplo, as lojas que vão trabalhar com a gente, no caso a GO. E as modelos, as roupas combinaram muito com o nosso tema, que era aquela mulher glamurosa em busca de fazer compras. E com elas, as roupas ficaram a cara delas, ficaram a cara do catálogo e do desfile. Realmente, o catálogo ficou fantástico. Deixa eu vir aqui pertinho da Ju. Ju, conta pra gente. Eu notei aqui que vocês usaram malharia, usaram estamparia, usaram cores. Tudo isso funciona como? É, pra mostrar mesmo a tendência, né? O que vai usar, o que tá na moda. E nós não tivemos nenhum problema porque você ofereceu várias opções pra gente. E graças a Deus, graças a você que você pôde colaborar. Foi muito fácil ter essa mistura de cor, de desenhos e estampas para mostrar realmente o que a GO tem de bonito e que as meninas souberam fazer muito bem também, né? Graças a você, muito obrigada de coração, viu? É isso aí, gente. Vamos conferir que tem muita coisa bacana pra gente ver essa noite. E chegou a hora de um minuto com o Ronaldo Silva. Olá, Lelinha. Uma das coisas comuns aqui no Instituto são traumas no esporte. É comum o pai e a mãe trazerem seus filhos aqui com algum tipo de trauma dentário. Ou no skate, no basquete, no futebol, na bicicleta. Alguns desses esportes, às vezes, o sujeito pode não ser tão bem sucedido assim. E às vezes pode causar uma fratura dentária, que aí vem uma dica, fazer um reparo dentário através de resinas, fica muito bom. Se porventura o dente sair inteiro, chama avulsão dentária, é importante que o garoto coloque o seu dente debaixo da língua, ou num copo com leite, ou num copo com água filtrada, e vá imediatamente ao consultório para que a gente possa então reimplantar esse dente. Caso isso não seja possível, aí vem a dica dos implantes dentários, que a gente consegue colocar esse implante imediatamente e colocar uma prótese e o filho sair bem aqui do consultório. Pai e mãe, fiquem com essas dicas e fiquem tranquilos. Hoje é a nossa cerimônia de entrega de certificado do curso de oratória, um curso que durou ao longo de 3 meses, de muito trabalho, de muitas aulas, muitas dinâmicas. E aqui hoje nós estamos para ver o resultado, para verificar esse desenvolvimento de cada um. E nessa noite, muito, muito emocionante, eu estou aqui com a Lud, que é um prazer estar com você. Lud, que noite linda para encerrar um curso muito bacana. Realmente, Lelinha, é uma noite muito especial, como vocês viram nas imagens, é uma noite onde as pessoas consagram um momento importante de finalização de curso, não é? Então foram 12 semanas, muito intensas, com muitas atividades dinâmicas, e hoje a gente termina com uma festa que muitos falaram hoje, para uma plateia bem maior,
de 200 a 250 pessoas, que normalmente isso não acontece no curso. São grupos menores, né? E hoje é um dia de festa, um dia sim para falar para muita gente. E é um desafio, claro. E tenho certeza, né, como vocês viram aí, que foi uma noite muito especial, que todos conseguiram esse desafio e foi cumprido. Eu queria te dar assim, meus parabéns, porque o que eu vivi essas 12 semanas, a oportunidade que eu tive de conviver com você, com essa pessoa maravilhosa que você é, e de viver o curso, que é uma coisa fantástica. Puxa vida, eu fico sem palavras. Acaba de me dar o famoso branco que a gente tanto comenta, né, no curso de oratória. Mas, Lalinha, esse curso realmente é isso. É a alegria de ver as pessoas se apossarem, se fazerem da palavra o seu uso em relação a se comunicar melhor, a falar melhor, a defender a sua verdade, aquilo que a gente acredita. A gente viu nessa formatura justamente a emoção no ar, né? A emoção de pessoas dizendo da importância do curso, de como conseguiram comunicar-se melhor, não é isso? Até em casa, gente. Muita gente falou assim, olha, melhorou lá em casa, viu? Tá aí a minha esposa que não me deixa mentir. Né? Naquela descontração bem gostosa. O curso, ele traz uma integração muito grande entre as pessoas que estão participando do curso. Ele tem um fundamento essencial, que é congregar as pessoas num sentimento único, de tirar de dentro de cada um o potencial humano que ele tem de se comunicar com as pessoas. De poder expressar o que ele sente, o que ele ouve, o que ele aprende, de uma forma racional, inteligente, mas acima de tudo, colocando aquela dose fundamental de sentimento, de carinho, de fraternidade e de amor, especialmente, que nós, hoje, o que nós mais precisamos é de amor, não é verdade? A oficina, além do curso de oratória, que é fantástico, vocês também trabalham com outros segmentos. Exatamente. Nós também trabalhamos com o curso In Company, que é um curso sob medida para as empresas. Ou seja, se a empresa ela quer desenvolver seus colaboradores, seus funcionários e precisa de um curso customizado, a gente vai lá, desenvolve um curso que pode acontecer tanto na empresa quanto nas dependências da Oficina Literária Pontel. Para isso é muito simples, basta entrar em contato conosco através do telefone 3623-6199 ou acessar o nosso site, que é o www.puntel.com.br, e ali entre em contato com a Sônia e a gente costura um curso sob medida para suas necessidades. Falando aí na progressão, né, da vida, um nenê, ele chora e o choro é uma comunicação. A gente já adulto tem várias técnicas de comunicação e aqui no curso a gente tem a oportunidade de aprender várias dessas técnicas de comunicação e não ficar só no choro, não é? I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line. E eu tô aqui com a Érica, que é a oradora da turma de sábado, que deu um discurso maravilhoso, com muita emoção. Obrigada. Porque eu acho que, na verdade, tudo que a gente vivenciou nesses meses, nessas 12 semanas, e hoje concluímos aqui, além de falamos muito das técnicas, mas a emoção é muito forte, né? A emoção toma conta da gente, né? Quando a gente se propõe a falar alguma coisa em público, infelizmente a emoção às vezes toma conta, mas além das técnicas de oratória, né, a gente leva as técnicas humanas também. A gente está lidando com pessoas, está lidando com seres humanos, então às vezes a emoção toma conta da gente, mas isso faz parte da nossa expressão, da nossa comunicação. Gente, tô aqui com a Eliane, tive uma surpresa deliciosa, na verdade não foi hoje, porque durante o curso eu já fiquei sabendo que você seria a nossa paraninfa, e foi fantástico, foi uma feliz coincidência, porque na verdade, o pessoal do Puntel, o Lelis, eu até comentei quando eu cheguei lá, mas eles não sabiam, e aí quando eu soube que você seria paraninfa, fiquei muito feliz.
Não, quem mais ficou feliz foi eu com o convite, porque eu jamais esperava que eu fosse para a Ninfa algum dia, principalmente de um curso de oratória do Pontel, né? Que é tão especial, que é tão bacana, que é tão importante na nossa vida. Mas você, né? Vamos até aproveitar, a gente aqui no ar, vamos falar como é que aconteceu de eu chegar até o Pontel. Nós estamos aqui no programa Lelinha Gentil hoje, que é um prazer ter você no Lelinha Gentil, mas nós gravamos no look e essa mulher tem uma desenvoltura pra falar, é verdade, eu não tô elogiando, tanto é que eu perguntei, não sei se você se lembra. Exatamente, lembro mesmo. E eu falei, Meliane, e aí ela falou do curso, eu vim pro curso e aqui estamos nós hoje, mas eu vou te falar, eu acho que a comunicação está dentro da gente. Mas ao lado disso, você consegue fazer esse aperfeiçoamento com esses cursos. E você fez duas vezes, né? Eu fiz duas vezes, dois anos seguidos. Então eu vou falar para vocês. O curso faz diferença na vida familiar, na vida profissional, no seu convívio com as pessoas ao seu redor. O curso é simplesmente maravilhoso. Eu recomendo. Tanto que eu fiz duas vezes e hoje aqui, Lelinha, vou te falar, me deu uma saudade de fazer mais uma vez. Eu falei que o ano que vem eu quero fazer de novo. Se vocês pretendem fazer, com certeza o ano que vem vocês vão me encontrar no curso mesmo, porque é muito bom. Isso aí, querida. Obrigada de coração. Obrigada. Lelinha, hoje eu estou do lado de um dos carros mais emblemáticos da Mercedes, a Classe E, que há vários anos vem se consagrando como um sedã médio, um dos mais vendidos do mundo. A nova geração da Classe E reforça essa imagem. Destacando alguns dos itens dessa nova geração da Classe E, o novo farol automático, Bichenon, com sistema ativo de iluminação, totalmente independente e automático. O sistema de navegação GPS, com um sintonizador de TV, DVD, telas independentes atrás, e eu consigo assistir ali um DVD, televisão do lado, e quem estiver conduzindo vai seguindo pelo GPS. Sistema fantástico de navegação. Outro detalhe legal que a gente gosta de reforçar, sistema de entrada sem chave, partida sem chave, um conforto a mais para o usuário da Classe E. A Classe E está disponível em quatro versões, a E350 com motor V6, a E500 com motor V8, a 500 com blindagem de fábrica e a versão esportiva 63 AMG, top da Classe E. Mercedes-Benz, 125 anos reinventando o automóvel. Red Balloon, uma escola de inglês exclusiva para crianças e adolescentes. No Red Balloon, tudo é feito com seriedade, responsabilidade, dedicação e amor. No Red Balloon, a criança cresce falando e entendendo inglês. Salas de aula, computer room, art room, play room, video room, uma cozinha para fazer cooking class, play area. Isso tudo sem contar com as atividades, passeios, eventos. No Red Balloon, aprender inglês é divertido. Venha estudar no Red Balloon, inglês a partir dos 3 anos. O dentista falou para mim, olha, não tem solução, estou colocando a senhora num projeto do Dr. Ronaldo. Posso comer o que eu quiser, que não sai, nem nada, né? Eu tinha vergonha de comer perto das pessoas. Hoje não, eu vou a restaurantes, eu como e eu converso muito bem. Principalmente a autoestima e o fator alimentar, né, que é muito importante. Uns perguntaram se eu tinha feito plástica.